assim. Ok, tiro tudo isso. Mas eu estou numa de literalmente só a estar a fazer uma equipe para depois estar a primeira vez. Para já, já aquilo que está, apesar de não ser o personagem que eu posso lutar muito, não me parece um mau personagem. O Quarteto Fantástico poderia muito bem fazer isso. Can reach you from here. Agora tenho que esperar até a próxima. Tenho. Cara de. Tem que ser um grupo grande que é para fazer um. Ou fazer um guided. Para poder viver. Acho um humano. É por isso que é que. Um bocadinho com o pé atrás. Acho que não tenho estas ideias assim. Estas ideias assim. Já agora que eu quero colocar a personagem. Normalmente acaba sempre mal. Sempre mal no Marvel Smith Clients. Acaba sempre mal no Marvel Smith Clients. Caralho.
Era suposto ter-me dado. Agora, se queres saber, é do. É do tóxico. Vou poder trocar por outro. Brute force isn't going to get you anywhere. Mais aperitivo. Parece que eu estou num daqueles restaurantes gourmet que vai ter um cagalhão no meio do. Que é a vossa refeição? Sério? Tem inimigos que estão lutando? Orientaram. You're in my way. E tantos robôs a passarem, pois não estão aqui. Foram para os outros, foram para os outros. Juntavam com a bateria vazia e foram carregar baterias, ok. We'll hold this line. Go help the boss get everything ready. Got it. Tudo bem, meu bem. Então...
Vergonha de herói daqui. Para perguntar quem? Bacana. O que eu estava a fazer de estar a esticar é aquilo que tu faz para parecer melhor que a do. Já que o Reed Richards pode ter muitas coisas, mas. Ele ainda consegue ser um burro de graça, não tem muita respeito. You look surprised. I'm not. Ver personagens, não é daqueles personagens que eu tenho aqui. Pá, para tê-lo na equipa, Magneto. Some slack.
E fazer esta boss battle antes de acabar a stream. Já temos 4 horas de live. Quase 4 horas de live. E vamos acabar esta boss battle antes da live. Depois posso guardar e continuar a partir de um momento em que a gente derrota este pé da manhã. Graças. Como o Fonix, equipa de merda. Ah, pode ser o game. Quero trocar este jogo. Passa para o campo. For a near-death experience. Other legs.
Bom pessoal, eu venho já, vou só fazer uma cena que me pediram agora, eu venho já no instantinho.
Ei. Sim. What's the game? You got some good taste. Mas se fazer, vamos voltar por aqui. Não sei onde é que a gente começa da próxima vez, mas para já parar por aqui é porque há 6 horas. É um bocadinho tarde também para mim estar aqui. Isto sei que se calhar não tivemos. Sei que não tivemos tanto progresso quanto se calhar na primeira live stream que a gente fizemos de Marvel Ultimate Alliance 2. Sei disso. É porque eu achei que já tinha isto tudo preparado, mas na verdade não tinha, porque eu achei que o Begin Story eu podia fazer isto logo com os personagens todos, como o outro Marvel Ultimate Alliance, mas pelos vistos tá. Ou eu é que não, se calhar não comecei a história da forma correta. E qual dos dois se aplica. Mas independentemente de qual seja aquele que se aplique, eu vou acabar a stream por aqui. Só. Está live. A gente está feitozinho. Tal como o Crash fez ontem. Tenho a agradecer por ter vindo no raid, mesmo tal que veio no raid dele não tenha ficado muito tempo. Agradeço na mesma ele tenha dado tempo de antena a alguém como eu fazendo raid ao meu canal. Mas já. A ver, então a gente pode dar raid ao Moraes. Ah, eu gosto de dar um raid a ele. Não é só pelo conteúdo que ele faz que eu gosto, mas também o tipo de pessoa que ele é, porque ele é o tipo de pessoa que é bem honesto nas decisões que ele toma, é bem honesto, trata em tudo o que envolve as streams dele, que é uma coisa que eu tenho tentado também fazer, é ser o mais honesto possível com vocês, não pondo demasiado a minha vida
Bom. Uma das coisas que eu tento fazer. E que se calhar alguns de vocês que assistam, se calhar no YouTube vão lá e assistem meia horita em uns 10, 20 minutos de vídeo e depois saem logo. Sei que é uma possibilidade isso acontecer. Mesmo assim, agradeço que vocês tenham tido um tempo, tirado um tempinho do vosso dia para assistir conteúdo meu. Mas já. E nas streams, epá, qualquer um que apareça, já sabem que são sempre bem-vindos. Vocês tenham juízo e não mandem aquelas mensagens como apareceu aquela na live de ontem, em que foi um texto código para ganhar views. E o caraças, eu não confio nessas coisas e tenho por regra que essas mensagens não costumam ficar no meu chat. Epá, tenho alguns vods meus mais antigos que neste momento já não estão no canal, provavelmente, em que eu simplesmente disse à pessoa que mandou a mensagem que não estava interessado. Neste momento a minha forma de dizer que não estou interessado é dar ban a essas contas, porque são contas que são criadas ou um dia antes, ou horas antes de eu começar a live, ou que são tipo criadas no início do mês e depois aparecem em live e eu, essas coisas normalmente dou ban sem chance de sequer haver um unban, não há. Eu sempre acho que não vale a pena. Mas bom, deixo-vos aí com Moraes. Sei que a minha câmera frisou agora. Vou meter aqui com eu sei que ele está a passar na mesma. Sei que a câmera frisou. Talvez eu consiga resolver isso. Nope. Ah, fuck. Ok, consegui. Pronto. Como eu estava a dizer, sei que se calhar para vocês não, esta parte não interessa muito, mas é mais para quem está no YouTube saber que se vir alguma vez em algum vídeo meu mais antigo, o famoso, tens aqui esta aqui. Este código em forma de key de um jogo podes usar para ganhar views na Twitch. Eu não aceito nenhum desses. Agradeço que essa não seja a primeira mensagem que vocês ponham num chat meu, se forem um viewer que veio pela primeira vez a uma stream minha. Mas já. Yeah. É fedido, mas é o quê? Mas bom, vou deixar dizer com o Moraes. Eu vou andando. Espero que tenham gostado da stream de hoje. Sei que demorei um bocadinho mais para começar a stream, mas peço mesmo desculpa. Pá, tive com problemas com a câmera a frisar, a congelar como agora. O OBS com os plugins de ver o feed de atividades, chat, as estatísticas e as informações de stream da Twitch, estavam esses plugins todos a dar o badagai, porque estava tudo uma bandeira, estava complicado eu conseguir começar a stream. Depois estava a começar a stream e nunca mais conseguia começar, por isso uma carrada de cena. Pá. Sei que se calhar teria sido melhor se eu tivesse só metido logo ao começar o jogo do zero, mas fazendo o caminho do Pro Regulation. Mas pronto, vamos fazer na mesma história todo início. Não era essa a minha intenção ao início, mas
É isso que nós vamos fazer. Espero que pelo menos tenham gostado da stream de hoje. Como não vê, Fox, espero que tenham gostado, agradeço a gente que aí teve. E é isso. Vemos no próximo live stream ou vídeo. Seja o que seja primeiro. Nunca sabe. Pode ser primeiro vídeo. Pode ser primeiro live stream. Mas já. Fiquem com morais. Portem-se bem. Tenham juízo. E pelo amor de Deus, respeitem as regras do chat do Moraes. Eu não quero ter tipo a experiência de estar no chat do Moraes e ele estar a reclamar comigo.